Eu e o Leonardo, a gente tava conversando hoje à tarde e eu falei pra ele que eu tinha passado pela rua e tinha visto umas teias de aranha muito esquisitas. E eu não sabia o porquê que essas teias de aranha estavam lá, nas grades das casas e tudo mais. Cheguei na academia, aí a guria lá na academia falou que tinha teia de aranha na academia também. Matei uma aranha na minha perna. Até aí tudo bem. Eu tava voltando pra casa, vi uma casa com a grade cheia, toda branquinha assim, uma teia, parecia um algodão. Aí falei pro Leonardo. Aí o Leonardo disse que passou na estrada também por uma teia muito grande e passou com o carro no meio dessa teia. A teia até ficou pendurada no retrovisor. E agora, a minha sogra manda isso. Baba de boi. São aranhas filhotes, que é um mecanismo de defesa que elas soltam essa teia e se espalha rapidamente, né? Isso é capão. É capão da canoa. Isso aqui é aqui na beira-mar, é onde a gente tá. Vamos ter que comprar veneno. Aonde será que foi aqui esse vídeo? É um poste. Foi ali, ó. Foi naquele poste lá, ó. Mentira, foi ali? É, ó, na ponta, na quina aqui, ó. Ali mesmo. Vamos lá ver. Tá em cima do poste? Como é que tu vai ver alguma coisa? Mas como é que eles gravaram, abençoado? Porque eles subiram em cima do poste pra trocar. Ó, eles estão em cima do poste, meu bem. Ah! Eles estão em cima do poste. Ui, credo! Olha só. Tem teia de aranha nos fios. Lá também tem. Tô voando lá, ó. Lá em cima. Bem lá em cima. Também tem? Que horror. Yeah. E o vídeo que a gente viu... é lá naquele poste. Foi alguém que trabalha pra prefeitura que foi trocar a luz. E lá em cima, na ponta daquele poste, tinha uma minada de aranha. E aí o meu abençoado tem aracnofobia, tá olhando pro horizonte pensando em deixar a casa, Deus, os móveis e ir embora. Não, e aí, o pior de tudo que eu me lembro é... bom, todo mundo já deve ter visto também, na Austrália, que tem um fenômeno também, que é a chuva de aracnídeos, né? É chuva? É, contam como chuva, né? Falam como que é chuva, que é um monte de aranhas nos postes, né? Nos fios de poste, todas elas... Ai, uma aranha! Aqui, ó. Falando nela, ó. A gente não vai focar. Tudo bem, vamos embora daqui antes que essas aranhas devorem a gente. Olha... aquilo. Olha ali. Teremos hoje pra janta, chefe? Pão, com pão e mais pão. Vai aprender a fazer panqueca? Pode ser. Hoje vai sair panqueca. Eu vou te ensinar a fazer, tá? Tá. Ah. A gente precisa de 2 ovos. Tá, 2 ovos já tem. Dois ovinhos. A gente precisa de farinha. Precisamos de leite. Não tem leite, então tu vai ter que pegar o leite em pó e fazer o leite. Pegar uma aguinha. Quanto de água? Pode encher a xícara. Pode ser uma assim cheia. Uma? Tu vai pegar daí aquele bol que tá ali. O grande? O grandinho. Aí agora tu vai acrescentar os 2 ovos aí. O resto é bom quebrando ovos. Ah, por favor, né? Pode ficar um pouquinho crocante só, tá? Tu não me inventa de deixar casca nessa panqueca. Que, mestre Cuca? Que laranja esse ovo, né? Uhum. Agora tu vai pegar a farinha. Tu pode colocar toda essa quantia de farinha aí. Tudo? Uhum. Tudo isso? Tudo. Mano, é muito? Não.
Parece que vai dar tudo errado, mas no fim vai tudo certo. Essa massinha dá pra fazer um crepe também, né? Acho que dá. Tem que sumir essas bolinhas. Uhum. Ih, fica aqui até amanhã. Que massa linda! Tem que botar uma pitadinha de sal agora. Tem que botar fermento. Fermento? Fermento pode ser uma colher grande rasa. Já cansei o braço já. Terminou a massa? Quem é que vai fritar? Ímpar. Par. Ah! Não, mas eu ganhei! Eu ganhei a honra de fritar. Exatamente. Ah, entendi. Vou ter que fritar, né? Porque ele só fez a massa. É fritar que fala? Sim. Vou usar a frigideira. Senão seria cozinhar. Liga o fogão. Agora bota a manteiguinha. Dá um gostinho bem bom fritar a manteiga primeiro. Tu quer panquecas grandes ou pequenas? Eu prefiro grande. E ó, eu gosto de comer com mumu. Mumu, famoso doce de leite. E vai dar ruim. Ih, com certeza, tinha que ter deixado um pouquinho mais. Ficou top. Tão bonito. Ó. O importante é que tá gostoso. Exatamente. Me diz o que tu tá achando desse friozinho que chegou no Rio Grande do Sul. Top, top. Choveu 5 dias seguidos. Muita chuva, muita umidade. Os pisos assim, ó, tudo molhado. Dava pra patinar dentro dava de casa, dava pra patinar, né? Assim, ó. Passava um pano, dava 5 minutos... molhado de novo. Olha, horrível. Tinha tanta roupa acumulada pra lavar, Leonardo. Ainda tem roupa pra lavar. Ainda tem. Eu não terminei tudo ainda. Eu passei perfume pra nada, né? Passei perfume pra ficar cheirando manteiga. Hoje o sol tava maravilhoso. Uhum. Hoje, pensei, graças a Deus. Vou lavar tudo minhas roupas hoje, né? Aí o que aconteceu? Eu juntei meu varal 15 vezes, porque o vento derrubou ele 15 vezes. E não adiantava amarrar o varal? Com o que é amarrar no verão? Sei lá. Olha que lindo, eu acho que tinha que deixar um pouquinho mais. Já temos uma experiência, né? Muito boa. Ficou linda a minha panqueca, fala. Pode virar, pode virar. 2, 3 e... Ih! Boa! Não é a minha massa, então eu não tô acostumada. É porque eu tô aqui, né? Não, confesso. É que tem plateia, a nervosa. Ó, manteiguinha. Agora o Leonardo vai tentar fazer. Tu já fez panqueca alguma vez na tua vida? Eu não. Olha que delícia. Frigideira boa, hein? Aí, ó. A gente tem que esperar. Boa. Tá muito apressado. Deu cerezinha, foi. Ah. Que bonito, hein? Bonito, né? Quem é que vai limpar o fogão depois? Você. Você. Não. Fez uma só. Só pra fazer um grau. Não, só pra tentar, né? Já vi que não deu muito bem aqui, então... Claro que ficou bom, amor. Sai da minha frente. Passar do bastão. Ó, que honra. Top. Só pra não dormir de noite. Olha isso aqui. Que lindo. Tem quantas aí? 2, 3, 5, 6. Então, são 4 pra mim e 2 pra ti. Ah, malandra. Vamos só, fazer o seguinte. Só porque eu fiz uma? Tu come só que tu fez. É. Que foi? Feito o cafezinho da noite. Olha que coisa mais linda. Adorei essas panquecas. Esse queijinho. Esse que é o mumu, ó. Que a gente falou, mumu, que é o doce de leite. É, a gente conhece como Mumu, né? Mas Mumu me patrocina. Eu não aguento mais. Esse menino é viciado e ele come muito. Vou te dizer, vai um por semana. 350 gramas de puro Mumu. Eu queria comprar aqueles baldão. Sabe o baldão? De um quilo de Mumu. Igual que tem da Nutella, né? É, e tem da marca da Mumu mesmo. É? Da marca da Mumu. Acho que é no Paladar que tem.
Vamos dar uma volta lá. E voltar com um balde de 1 quilo de mamão.